Oi, pessoal do YouTube! Nossa, que é isso? Nada a ver. Ai, deixa eu soltar meu cabelo que tá horrível. Olá! Amoricos, tudo beleza com vocês, amores? Espero que sim. Hoje tô aqui com uma slime super, hiper, mega incrível. Ela tá muito boa. Eu não fiz um vídeo fazendo ela, mas olha, ela tá metálica, com glitter, ó, tá vendo? Não dá pra ver muito, mas eu levei até pra minha escola, tá vendo essas bolinhas? Tem muita, gente. Muita, mas não dá pra ver muito. Mas não vai deixar de estar bonita e boa, assim, bem... Tá muito boa, gente. Antes de tudo, já deixa o seu like, gente, porque é muito importante mesmo. Então já deixa o like. E outra coisa, já vou com um aviso que eu não vou mais editar, gente. Sabe por quê? Porque na editação meus vídeos ficam travados. Fica muito ruim na editação. Já tem slime grudado aqui na mesa de vidro. E, gente, vai tremer às vezes assim, ó, porque tá... A minha mesa não tá bancada, mas é vidro, então sai. E também tá apoiado o meu celular aí, né? Mas antes de tudo, minha mãe tá ali, então se fazer algum barulho, alguma coisa assim, não tem importância. Já deixa o like se você ainda não deixou. Se inscreva aí embaixo e clica no sininho, comenta todos os meus vídeos que faço. Hoje eu vou fazer um vídeo satisfatório com essa slime. Eu não vou falar, vou fazer um vídeo satisfatório. É muito bom. Não, primeiramente eu vou falar, gente, dá nota pra isso. Mas calma. Já deixa o like, já se inscreva, então faça isso. Um beijo enorme e vamos começar. Gente, dá nota, tá bom? O nome dela, eu não sei. Então comentam aí embaixo o nome e a nota dela. O clique, vamos ver o clique, ó. Nota do clique. Se o celular cair, caiu. Tô sentindo que o celular vai cair. Então, agora pausa o vídeo e comenta. Ou não precisa pausar, tá bom, gente? Eu vou esperar um pouco pra vocês pausarem. Pra vocês pausarem, não, pra vocês comentarem. A nota coloca clique e anota. Ou coloca no final. Ou já pensa, assim, marca o botão, sei lá. Agora bora para a bolha. Vamos pro clique, vamos pro estralo. Então vamos pro estralo. O estralo, coloca estralo e a nota do estralo. E agora coloquem a nota do estralo. Vou dar um tempo também pra vocês colocarem a nota do estralo. Bagunça aqui, Maria Eduardo, quarto. Gente, que vergonha cortar essa parte. Então, gente, já dei um tempo, então já colocou, espero que sim. Se não deu tempo ainda, então pausa, tá bom? Então bora agora pra bolha. Vamos lá. Ai, gente, não deu. Vou fazer mais um, pode? Acho que pode, né? Dá mais uma chance, né, gente? Ah, o que tá acontecendo comigo? Tô ficando tão ruim assim nas bolhas, eu era melhor. Aquelas, né? Uau, gente! Olha isso que eu fiz. Tá muito boa. Tá. Agora valeu. Agora coloquem a nota da bolha. Agora vamos do enroladinho. Isso. Gente, a nota do... sabe o estralo? Não é estralo, mas esqueci. É... ou alguma coisa, sei lá. Não, o nome não é estralo, eu sei, mas eu esqueci o nome. Então, enroladinho. Gente, enroladinho, vocês falam do jeito que quiser. Fala bostinha, desculpa pra aqueles que estão comendo. Tá, agora, calma aí. Daí a nota. Eu vou fazer mais um e vou mostrar de cima, porque aqueles não tava muito pra mostrar de cima não, né, sabe? Ai, gente, é que as pessoas fazem isso
E, tipo, é muito bom elas tá, nossa. Se vocês não verem vídeo satisfatório, começam a ver. Ai, gente, vamos logo, vai. Senão o vídeo fica gigante, fica muito chato. Ai, gente, até... Coloquei a nota do enroladinho, vou dar um tempo. Tô arrumando até agora a câmera. Eu tô dando um tempo, gente. Tô mordendo a língua. Coloca enroladinho e anota. Agora, o quadro, gente, o quadro. Tem que mostrar mais minha cara o quadro, ó. Coloquem a nota do quadro, coloca quadro e a nota. Ai, deu certinho, parece um quadro. Tem gente que fala porta-retrato, eu falo quadro, tanto faz. Agora eu vou mudar. Ai, gente, olha ali. Olha do vídeo um pouco, tá bom? Olha a minha catora, gente, que nossa, desculpa. Gente, agora vai ser o que eu inventei, que é o Instadino. É muito fácil, é relacionado com quadro. Tem que mostrar um pouquinho mais minha cabeça, né? É assim, você faz assim e tem que enrolar e não pode enrolar. E se estourar, perdeu. E vamos ver quantas vezes consigo enrolar. E se tipo, conseguiu enrolar 5, então a nota é 5, entendeu? Aí se vocês são nerdinhos, então aí vocês fazem como se quiserem, mas se tiver preguiça, não precisa. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6! A nota vai ser 6, Eva. E, gente, a nota que você tem que dar é de 0 a 10. Pode 0, sim, vai me chatear. Mas, se você gostou do vídeo, já deixa o seu like, deixa o like já. Então, vou dar um tempo pra você deixar o like. Vamos, gente, tô esperando, deixa o like. Não vale passar, não. Deixa o like. Gente, esse tempo é pra vocês cansarem de ficar olhando pra minha cara. Muita lindeza, né? Mentira! Mentira, gente. Ai, gente, eu sou muito trouxa, né? Eu sou muito trouxa. Frouxa. Ai, gente. Ai. Não acredito. Eu não acredito. Aqui. E já deixou o like? Então vou dar um tempo pra você. Mentira, gente. Depois do like, agora você tem que se inscrever, né? Se vocês não se inscreveram ainda, se inscreve, gente, porque eu quero muito que batem. Não, sério, se bater a meta, eu faço slime de 1 quilo, hein? Sério, se bater a meta. A meta, gente, é super impossível. Sério, que eu não sou muito famosa, mas vamos bater a meta de... de 10 mil likes. Eu faço cola de 1 quilo. Não conseguem. Eu sei que vocês conseguem. 10 mil likes eu faço de 1 quilo. Se não tiver 10 mil likes, é muito impossível pra mim, enquanto eu não sou famosa. Mas por isso mesmo, gente, tem que ser impossível, né? Aí, se bater, eu vou fazendo mais. E, gente, compartilhe o vídeo com seus amigos, tá bom? Se você gosta, seus melhores amigos também. Se seus melhores amigos vão gostar também. Um beijo enorme. Até a próxima. Tchau!